bola! Mano, é assim, eu vou chegando de filhinho. Rezo pro sanguinho e você que vai dar os três pulinhos. Tu improvisado, vai morrer, porque no rap cê não é arrombado. Eu faço mesmo, faço a rima perfeita. Os caras vê a sua rima e rejeita. Sabe qual é? Rap é união. Você não entende, não sabe metade da situação. E eu faço na minha quebrada, no seu nome do bolo. Você é um cara que não tem levada. Vai morrer executado. Cê tá ligado, quem tem que nem um fogo pesado. Eu chego mesmo, representando favela. Esse gordão aqui, curte a panela da vela. E vai morrer aqui, fiote. Disse que era foda, mas hoje cê tá sem sorte. É tudo lá! Vai sair, por favor! Relaxa, relaxa! É terra, porra! Cê tá ligado? Eu chego no conforme. Represento quem é de verdade, não quem usa uniforme. É assim, é pesado. Cê vai voltar bancando e chiado. Sabe como é? Pega o caderninho e anota. Essa é a minha revolta. Foi lá na quebrada, perdeu, vai perder de novo. Porque aqui, moleque, é o rodo. O rodo mesmo, fica doido no chão. Cê vai ficar instalado e o Samu vai chegar. Então, analisa a situação. Você é um bela, não passa de um ramelão. Chego aqui porque os verdadeiros é foda. Esse cara aqui veio acompanhado da moda. Tá ligado? É o camarim da Brahma. Hoje ele vai morder a fã e chora na cama. É assim, sabe como é? E sabe, chega pra acabar com os mané. Aí, moleque, você é moda, usa o Big, mas eu represento a verdade. É o mesmo vídeo dos dois agora. Ei, máximo respeito, hein? O cara chega e só manda rima véia. Eu não preciso, levanta a mão aí pra teia. Sabe como é? Eu sou de verdade. Nesse bela saco hoje é sem massagem. É sem massagem, é sem vaselina. Cê tá ligado? O hotel flow da mina. É mais cabreiro que o seu. Aqui, no seu subconsciente já sabe, perdeu. Eu tô subindo, a rima que cê não entende. Não sabe, nunca compreende. Porque tá ligado que o rap é foda. Você usa como massa de manobra. Eu faço mesmo, a rima escrota é a sua, tá ligado? Você não representa a rua, não é a rua nem é favela. Cê tá ligado que essas rimas é véia. Chega aqui no beat com o bagulho decorado. Mano, eu vou comprar um dicionário, aí cê fica calado. Ei! Aqui pra esse cabaço, porque aqui eu tomo todo o espaço. O espaço que eu já conquistei, moleque. Aí, o espaço, porque eu sou do rap. Se você tá ligado, eu vou te mandar aos prantos. Porque eu sou o Otário Big, só que pra